A galera ali do garrado aí. Bora, puxa o peixe. Mano. Largou do anzol, foi? Você foi parar. Foi mesmo, rapaz. Caraca, largou mesmo, meu Deus. Uma manchinha pequena passando ali, uma catraia. Catraia de 10 reais. Aí você montou 50, né? É. Vamos ver o que a galera deu aqui pra gente. O papai do céu deu. Brilhou, né? Brilhou? Ah, viu que não soltou do anzol? Maravilha. Aí, é campeão. Esse aqui que é para mim? É. Vamos lá. É peixe de qualidade. Eu tô aqui, olha só. O mestre canhota aí. Bora. É. Na cara do peixe, viu? Já subiu o peixe. Assim, hoje subiu bonito, que a gente tá fazendo de isca, tem cioba. Aí. Devagarzinho, a gente vai catando aí. Pescaria bate e volta. Sérgio na área. E eu tô aqui, por cá, vamos. É. Obrigado, tá boa aí, Elisa? Tá, sim. Graças a Deus. Vamos ver a qualidade, hein? Mas também tá um tapete. Maria. Mão em cima, mão embaixo. Pode parar. Guaraíba não, Guaiúba, aí é o rabo aberto. Aí hoje... apareceu a margarida. De hoje que eu tô falando nele. Pode pôr o peixe lá devagar por causa das caranhas, porque tá passando muita caranha esse ano. Ah, foi meu não, hein? Esse pode... aqui não é peixe não, né? Não é não. Esse aqui não é peixe não, né? Pode escapar nada. Tá subindo, tá subindo. Campeão. Dali não pega nada. Pega um peixinho, quer que eu filme, galera? Não, não é peixe, não, é? Aí. Filmar é peixe de elite. Coisa boa. Nenhuma carta pra lembrar. Nenhuma. Se você está tomando olé, o campeão está ali. Ferrado novamente. É por peso ou por quantidade? Quantidade. Capulinha? Faz parte. Acontece com melhores pescadores. É, infelizmente, gel. Não tá tendo sapato que dê no pé dele. É, troca de anzol, troca de isca. Já tocou de chumbado umas 5 vezes. E o homem tá ali, ó, só batendo e voltando. É a verdadeira pescaria bate e volta. Aí, peixinho que já pegou aí. Aí, pegou esse. E pegou esse daqui. O jabu. Não foi maior, rapaz. E Elísio só batendo e voltando. Verdadeira pescaria bate e volta. Aí. Tá subindo, graças a Deus. E pra de tarde, o barco tá cheio. Vendeu, né, parceiro? E o mar, uma maravilha. Coisa linda de meu Deus. Quase.